Então tem que ter esse cara. Quer ver uma coisa triste, gente? É quando, por exemplo, assim, ó, tu vai no e-commerce, que era massa. Algumas coisas que eu vou falar como consumidora daí, né? Era legal. Fui lá e abri. Pá, coloquei. Entrei no... O Instagram é super legal. Aí eu entrei no link que vai pro site. O site é uma merda. Ele já é feio. Pois é. Já parece que foi feito no fundo de quintal, cheio de florzinha, musiquinha. Já não vou porque já não confiei. Uhum. E às vezes eu fui ver um... A princípio, que eu falei do papel de parede ali, que era do Magalu, que eu pedi pra trocar. Mas antes eu vi num outro site. Eram animais. Eu falei, cara, eu vou comprar. Aí embaixo tinha um erro de português gritante. Aí a minha mãe disse, tu não vai comprar? Eu disse, não. Porque quem escreve assim, eu não posso confiar. Ela disse, Deus me livre. Deve ser golpe. Olha só. É um sinônimo claro. Cara, pra mim era claro, isso. Agora, assim, né? Um erro crasso de português no site inviabilizou a minha compra. Aí preconceito é. Porque eu, né, já não vou confiar. Ou quando eu entro, por exemplo, no Instagram e vou ali no link ou vou no Ver Loja, que já tem ali, e tem um produto. As pessoas não têm esse cuidado, entendeu? Sim. Tem um produto no Instagram anunciado dizendo que tem na loja virtual, quando na loja não tem o produto. Como tem isso? Porque eu acho que daí não tem essa equipe que cuida, né? Deve ser o mesmo cara. A gente tende a separar o virtual do real. E, na verdade, não existe o virtual. Que não existe. É o mesmo mundo. É o mesmo mundo. Você vai num mercado, tem toda uma técnica para colocar os produtos na gôndola. Então, esse fica em cima, esse fica embaixo. E aqui também. Tem um porquê de cada lugar. Bem, então, se no mercado é assim, se no restaurante é assim... Claro. Se uma reforma que você vai fazer no seu apartamento, ele fica de um jeito. Se tu chamar um arquiteto... É, claro. Vai ficar um negócio de cinema. É. Então, se você usa um arquiteto, um especialista no mercado, um cara técnico de restaurante... Aí tu vai no site e você não usa isso. Faz cara. Sozinho, porque daí o que acontece? Ah, isso aí eu faço. Aí tem um amigo que faz site. Tem muito isso, não tem? Vocês devem ver todo dia. O primo do cunhado que fez... Que faz. Aí tudo bem, ele faz... Ele, na verdade, vai registrar YouTube, o domínio, né? Porque ele não fez site porra nenhuma, tá péssimo. Que viu um vídeo no YouTube, como é que faz site. Isso mesmo. O filho da minha amiga, ele é gênio. Ele sabe fazer site. A gente tende no mundo virtual, que não existe, né? Tende a minimiza. Diminui. Porque aí não é físico, não tem uma gôndola pra tu pegar. Só que daí a gente não sabe, por exemplo, quando a gente...